campograndense tem muita afinidade com a culinária japonesa. Por isso, o restaurante Tomodachi, a cada dia da semana, traz um prato de inspiração para os seus clientes. E no sábado é dia de sashimi especial, com salmão, ovas de massagô e raspas de limão siciliano. É de dar água na boca. Venha conhecer esse novo conceito em comida japonesa de qualidade. O restaurante ainda oferece sake e muitos pratos variados. Um ambiente familiar e agradável que vai surpreender você.